Fala rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, hoje a gente vem num lugar pica aqui, da hora. Lugarzão bem grande. Pra mostrar um carro aí que muitas pessoas falam aí que é Vovorola, que é de vô. Mas o vô aqui tá meio estranho, bicho. Falar pra você, dá uma ligada nesse carro aqui, velho. Vamos mostrar o dono aqui agora, vamos trocar uma ideia com ele, ver o que, que ele fez no carro, que roda que é essa aí. E aí, mano, boa. Igor, só na boa, bicho? Mano. Tranquilo? Boa. Rapaz, e esse, como diz aí, Vovorola? O famoso mas, vovô, né? Mas esse Vovorola aí tá meio diferente, né? Que negócio é esse aí? Ah, cara, esse aí, peguei do meu pai, né? E baixei, coloquei umas rodas 18, tarmac. Tarmac? Tarmac. Essa aí é tala 6? Tala 7. Tala 7, mano. É, no Corolla. No Corolla entra suave, né, mano? Aí, bonito, hein? E, mano, que esse. Os caras falam assim, ah, que não sei o quê, que é de vovô, que. Mas, tio, o bagulho tá brabo demais, viado. Ah, pra dar uma diferenciada, né, mano? Não via muito Corolla montado. Aham. Uhum. Aí. Montou o bagulhozão montei, nas. E já foi nas 18 já mesmo, falar assim, mano, já que não, eu vou. Eu montei primeiro nas 15. Não tava nas 15? Nas 15, ah. A grama tava meio curta, né? Entendeu. Aí depois eu coloquei umas 17. Uhum. Só que as 17 tava pegando muito no chão, tava. É que 17 fica bem baixo. Ela mesmo, né? Fica bem baixo pro Corolla pra chegar na altura que eu queria, assim. Uhum. Pneu paralama e não tava legal. Entendeu. Aí. Meteu as braba agora. Juntei uma grana e comprei as 18. Tá aí. Bala. Aí, rapaziada, eu vou mostrar um pouquinho as rodas. Mano, atrás ficou muito. Você tá doido, viado? Rapaziada, é que no vídeo não dá pra pegar muito certo assim a altura, mano. Mas tá muito baixo, velho. Você tá louco. E o carro é grande, tio. O carro é muito grande, tá ligado? Eu acho nervoso esse tipo de carro aqui. Corolla. É, tem o Vectra também que eu gravei, tá ligado? Então eu tiro uma pira em carro grandão, mano. E o cara colocou uma 18 aqui, tio. O bagulho ficou chamativo, hein? Falar pra vocês. Essas rodas, os pneus. Os pneus, que medida que é, mano? Mano, aí eu tô usando 195-35, 18. 195-35? Delimite. É medida de meio diferente, né? O 9535, às vezes é o 9540. Então, pra 18 ele é mais comum de achar. É. Mas eu quero mudar, eu quero baixar mais os pneus. Porque ainda tá pegando nos paralamas pra eu poder baixar um pouquinho mais. Pega um pouco, né? Baixar mais 50 centavos. Mas baixar o quê, velho? Vai baixar mais o quê aqui? Rapaziada. E com outro pneu ele pega menos, então. Aí, vai pegar pneuzinho mais fininho, né? Colocar 1,6540, 1,6535. Entendeu. O que que você tá usando de suspensão ali? Famosa Rosfixa, né? Hã? Rosfixa. Rosfixa. É, Rosque Slim, né? Só que depois que eu coloquei as rodas, não mudou mais a altura. Essa aí casou, mano. Casou, ficou. Você tava conversando comigo, parece que você vai mudar a frente um pouco, né? Você vai trocar o. Eu vou fazer os amortecedores de novo. Vou mandar fazer ele mais curto um pouco, só pra poder baixar mais um golinho pra ficar igual a traseira. Dentro. Na frente, né? Na frente. É, rapaziada, deixa eu pegar do outro lado aqui. Rapaziada, o bicho é um monstrão, hein? Você tá doido. Pega esse Corolla brabo. Mano, olha. Tio, tá engolindo o quê? Tá engolindo uns. Um dedo, dois dedos, viado. Oi? A roda de trás ali pega? Cara, pegava, aí eu fiz um trampo na caixa de roda, né? Aham. Uhum. Batida no paralama traseiro. Aí agora dormiu. Agora ficou brabo. Aí, tio. Corolla monstro, velho. Rapaziada, quem tá vendo pelo vídeo aqui, não dá pra ver o quanto que ele tá baixo, tio. Mas falar pra você, quem vê pessoalmente, mano, você tá doido. Ô Igor, vamos dar uma entrada lá dentro lá, velho? Pra dar um zóio lá dentro? Licença. Cara, o bagulho vai estar grudado no chão, velho. Você tá doido?
Nossa! É isso aí, mano. Aí, tio. Interninha do Corolinha. Automático. Carro de voo, né? Carro de voo, tio? Carro de voo, né? Tem que ser automático. Mano, show de bola, tio. Corolla. Que ano que ele é? É 2004-2005. 2004-2005. Top, hein, mano? E é um carro muito espaçoso, né? Grande pra caramba. A interna. Multimídia. Esse multimídia aí, ele já vem com... Não, esse multimídia eu coloquei. É. Tinha um radizinho Pioneer, eu coloquei um multimídia mais por conforto, né? Bluetooth, essas coisas. Entendeu. Então vem um radinho normal aqui. É, tipo... na verdade ele veio sem nada, né? Ah, sem nada. Quando eu comprei, ele veio sem nada. Porque esse carro, quando eu comprei, ele comprei no leilão, né, mano? É um carro de leilão, então. De leilão. Muita gente fala, ah, carro de leilão é isso, carro de leilão aquilo. Ah, mas tá. Mas eu levantei, mano. Ficou eu zero. Não tenho... Tô sem o celular aqui, senão mostrar a foto dele. Demorou. Depois a gente coloca no vídeo também. Eu peguei. Mano, e ficou bala, viado. Colocou um LEDzinho aqui também. LEDzinho no pé. Isso aqui eu tenho que montar também no meu saveiro, velho. Aí, rapaziada. Vamos pegar mais de fora aqui agora. Rapaziada. Olha a cara do monstro. O bicho é bala demais, velho. Tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. Rapaziada, então, esse foi mais um vídeo aqui no canal. Se você gostou, já vai deixando o seu like. Se inscreve aí pra você não perder mais nenhum vídeo. E daquele jeitão. Até o próximo vídeo. Os outros vídeos já vou começar a gravar também, já vou postar. Vai vir mais carro louco aí também, igual esse Vovorola. Topzera. Mano Igor, moleque Zica, valeu. Obrigado por ter gravado aí com a gente aí. Tirar um dia pra gente gravar. Nós, moleque. Daquele naipão. Aí, ó. Oi? Só esperar a próxima nave. Tá? É, então. Vamos ver, rapaziada. Ele falou que daqui uns meses. Daqui uns meses vai vir uma braba aí, hein? Vamos ver. Só quero ver o que ele vai trazer pra gente gravar agora. Ô, mas falar pra você, o Corolla já tá top aqui, viado. Demais. Sem procurar melhorar, né? É, sempre subir um pouquinho mais, subir né? Um pouquinho mais. Tá certo. Bom, rapaziada, então esse foi mais um vídeo. Se inscreve, deixa o like e é nóis daquele jeitão. Até o próximo vídeo. In the end, it doesn't even matter.